E aí, pessoal, estamos de volta, finalmente, o quarto capítulo da nossa tão aguardada série. Chegamos longe, hein, Jumper? Tudo bem? Bora, bora realizar esse mecanos aí. Esse mecanos, é bem mecano o negócio, isso aí. Bom, chegamos então no quarto mundo. Dessa vez vamos sem muitas delongas começar, porque até nós estamos cansados aqui de esperar depois de muitos perrengues para fazer todo o sistema funcionar aqui de gravação e etc. Ah, esse é o quarto mundo, mas para alguns pode ser o terceiro também, né? Depende de como, qual você faz primeiro, esse ou o outro que é o Coron Top Cove. Bom, primeira fase, que eu não faço a menor ideia do que esperar, Fireball Frenzy. É tipo loucura por bolas de fogo. Música é louca dessa fase, hein? Depois Não tô ouvindo. o Jumper não tá ouvindo, mas depois ele vai ouvir na gravação. Música bem metal. Bom, tem esses pássaros jogando aparentemente bolas de fogo na gente, né? Eita, agora apareceu uma guitarra na música. Deixa eu ver se tem coisa aqui em cima. Aparentemente não. Já começou a joaninha da vida, acho que se cair lá embaixo já era. Ou não, né? Na verdade, é, acho que sim, já era. Mais pássaros malucos. Vamos ver se tem coisa lá em cima também. Opa! Na falta do Jumper, eu jogo os 200 kg dele pra cima. Uma moedinha para um problema na coluna. Exato, boa, boa mudança. Troca justa. Bom, tudo bem, vamos continuar então. É, com certeza ninguém se queima de ficar em cima de 3 mil graus de lava, né? Mas faz parte. Nossa, a guitarra é muito linda, meu Deus do céu. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Quer que eu te jogue lá? Pode tentar me jogar. Adoro esses cantinhos. É, não tem nada mesmo. Bolas de fogo. Não são exatamente bolas de fogo, né? São, não é uma magia, mas sim mais uma pedra incandescente. Aqui temos mais uma vespinha. Letra O. E agora eles vêm jogar aqui. Eita, eita, eita. Eita, eita, eita. Ah, ele se mudou de lugar. Nossa, é só isso, por acaso, agora? Já tá ficando meio enjoativo, hein? Vai ter mais 20 dias e acaba a fase. Quando os desenvolvedores perdem a criatividade. Deixa eu tentar fazer um negocinho aqui. É, É isso que eu ia dizer, Play. Você não vai procurar no cantinho ali. acho que é meio difícil, né, cara? Passarinho tão que tão, né? São corujas, não? Bom, é, são corujas. São aves também, de certa forma. Bom, acho que alguém vai ter que me jogar lá em cima. Vai lá, adianta. Você não vai morrer num processo, não? Não, morrer não hei. É, pode. Aí Você você que tem que pula fazer o ali. salto no ar, ou eu faço. É melhor você tentar fazer o salto no ar. Pô, foi o salto na lava, né? Mas tudo bem. É porque eu fiz o rolamento antes. E aí quando eu caí já não tava rolando. Eu percebi que tinha algo de estranho, mas. Bash the bass! Como
Ora, já começamos com um amiguinho novo, né? Que, bom, tem que ter. Depois a gente faz uma explicação direita de como usar essa aranha aqui, que eu não lembro direito o nome dela. Bom, mas enfim. Pô, difícil aqui o negócio, hein? É, não deu tempo. Mas tudo bem. Acho que dá pra... Não, não dá, na verdade. Ah, na verdade dá sim. De um jeito ou de outro dá. Agora a gente pode... Bom, essa aranha é muito simples, na verdade, né? Ela joga com o X, né, ou o Y do Super Nintendo, ela joga uma teia na horizontal, como se fosse um ataque. E com, essa, e com o B, ou o A do Super Nintendo, ela cria essa teiazinha aqui. Você aperta de novo o B para que a teia se forme no lugar que tiver quando... Nossa, quase que eu caio aqui. E aí você pode ir fazendo caminhos e caminhos e caminhos. Você pode também entortar pra cima pra... Não, pera, não consigo entortar. Assim, pode entortar pra cima pra ter ir pra cima. Pode entortar pra baixo pra ter ir pra baixo, por aí vai. E vamos lá que tem que ser rápido nesse bônus. Aqui já faz uma teia. Joga lá, joga aqui, joga acolá. Já pega mais dois aqui. Não deu muito certo o que eu tentei fazer, né? Uhum, e pronto. Boa. 32 moedas douradas. Infelizmente teremos que dar adeus à nossa amiga aranha, porque aqui já tem o fim dela. E talvez o meu fim, mas espero que não. Oh, mais uma! Tudo escondido. Vou dar um girinho aqui. Mais lava pra lá e pra cá. É muita lava nessa fase. Eita! Vixe, deu esse 3D engana, né? Esse 3D engana. Você acha que vai pra um lugar, vai por outro. Mas vamos lá, né? Qualquer coisa a gente dá uma acelerada aí. Essa fase dá umas 8 ou 9, né? É. Ah, aqui é só... É só ficar... É. Tenso. Ah, o que que eu tô fazendo? Só pra dar emoção pro Jumper, né, na verdade. Eu não entendi que você quis ver uma coisa escondida. Eu sem querer fiz o que não deveria ter sido feito. Uma banana ali em cima. Ó, volta um pouco. Não é mesmo, mas... Ah, eu acho que só dava com você, né? É, provavelmente. Bom, se não der pra voltar pra lá, a gente faz depois na fase. A gente dá uma acelerada aí. Mas parabéns, Jumper. Olhos de lince. Então, eu trabalho como espectador. O nosso amigão do DK já. Mais uma vez, a dificuldade tá esse cara chato. Ainda bem que a gente tem que refazer a fase de qualquer jeito, né? Bora. Tentar não morrer no primeiro bicho. Já chegamos aqui no lugar fatídico. Boa. Olha lá. Nossa, quase. Mas tudo bem. E aí está. Quer fazer as honras? Oi? Quer fazer as honras? Pode ser. Pegar 15 bananas. Ah, vai ser maravilhoso isso, que eu vou te contar. Ui. Ai. Ah, aí o negócio vai lá no... Tudo bem, vai.
aí não dá, né? Você tem que correr já. 4. Ui! 3. 2. 1. E lógico tem que aparecer lá no outro canto, né? Uf. Boa. Essa eu perdi. Perdi um pouco da minha sobrevida. Que isso, mano? Você quer pegar. Tentar ter a honra da DK, então? Nossa, pode seguir. Mas tudo bem. Vamos lá. Não! Não, o hitbox dele é chato. Bora. Beleza, vamos lá então. Tem coisinha lá em cima? Acho que não. Né? Nossa, isso. Negócio não é brincadeira, não. Ah, lógico que eles vão mais pra cima. E mais os caras aqui. Aqui ficou um pouquinho mais fácil. E a última letra, né? E um porco espinho que já tava quase me atropelando. Ai, ai. E mais carinhas. Ai, ai. Uau! Como é que dá pra ir por trás mesmo? Ah, então acho que ela pinga e já vai pro plano da frente. Exatamente. Vai, tenta me jogar lá no canto superior direito. Mas tem chão aqui embaixo? Tem. Bom, beleza. Tudo bem, aí eu acabo e você vai pra próxima. Ufa! E essa foi a primeira fase do mundo 4. Pelo menos sobre as nossas contas. Vamos então para a próxima. Contigo, Jumper. Bazooka's Barracks é tipo. Os quatro. Acho que nem é a fase. É. Bom dia, Kongs! Brigadeiro Bazooka aqui. Todos presentes e corretos, eu vejo. Maravilhoso. Eu lutei na guerra cremiana, não sabem? Mas não sei o que, blá blá. Quem é Big Bass? Ela é simplesmente o maior canhão de todos. Uau, que beleza! Você quer ver meu canhão? Kongs. Não sei algum tipo de munição, é claro. Então provavelmente vamos precisar da munição pra ele. Vê o que ele tem pra falar de novo. Seria esplêndido dispará-la mais uma vez, mas ela precisa de algum tipo de munição pra ir em frente. Então vamos precisar de munição pro canhão dele. Bom, e finalmente a fase 2. Demolition Drain Pipe é tipo cano ralo de demolição, né? Demolição no ralo, sei lá. É isso aqui que a gente tá dentro. Exatamente. Ah, é. Tem um outro nome pra isso. Ah, você. Opa! Eita! Ah, que legal! Ai, meu Deus! Skizinho! Jumper detonando ski. Oh, boa, Jumper. Eu nem sei o que eu tô fazendo direito, porque eu não sei os comandos, né, amor? Eita, agora é minha vez de brilhar, ou não. Ixi, acho que tinha bônus lá em cima, hein? Então, eu não sei como pula duplo, sei lá, que... Ai, como é que é o nome? Corrimão ali em cima? Corrimões, sei lá, não sei, plural. Então, mas como é que faz isso? É só pular quando aparecer um. Ah. E ele fica, tipo como tá agora. Aí você pode soltar, por exemplo. Vamos ver, aí pula. Fica em cima um pouquinho. Entendi. Pode pular em cima das vespas também. Acho. Bom, vamos ir na cara delas, né? Nossa, não deu nem tempo de eu reagir. Pois é, isso aí foi meio roubado. Pior que... perdeu algumas vidas. Não deu nem deu tempo de a gente pegar muita vida, né, dias de passagem. A última fase não teve uma vidinha sequer, assim, tirando por banana e conk.
Agora moeda, acho que tem de monte. Opa. Isso. Desce, desce. Ah, era lá que tinha um bônus, eu acho. Justo. Ah, olha que roubado isso aqui, velho. Ah, tem que apertar pra baixo pra pular, né? É, pra pode tirar do... Deixa eu começar dessa vez. Aí tá. Pode ser. Se aperta pra trás, vai um pouco mais lento, não tenho certeza. Ai, droga. Opa. E fica aí que tem. O próximo é o. Isso. Ufa. É, legal saber isso. Bash the berries. Ah, legal. Não bash the berries. E se chega no final sem bash the berries? Não acontece nada. Já pulou o primeiro. Nossa senhora. Ah, nossa, tô vendo que a gente vai sofrer isso aqui, hein? Tô vendo que é só emoções essa fase. A gente tá no O ainda. É, ainda era o O aqui, né? Depois eu vou tentar outra coisa, se a gente não conseguir. Eita, travou. Opa! Opa! Como eu fiz isso? Caramba, eu dei uma roubada. Você pulou ali em cima e ele matou. Eita, nós. Ufa! Boa! Foi meio que não deu nos aguda, né? Mas... Ai, droga. Agora quer falar que baixo, tem o aqui embaixo, é? Não sei o que esperar, ah, meu Deus. Eita, nós. Letra N, o jumper. Eita. Ah, nossa. Que mentira. Essa daí foi sacanagem. Pô, um frame ali. Um frame, exatamente. Ah, deixa eu ver se tem coisa aqui pra direita. Ah, lá se foi minha chance de pegar um bônus. Os caras não tem caminho fácil aqui. Ah, tinha um bônus lá. É, um bônus ali, né? Oh, logo depois da Joaninha. Como que a gente ia perceber aquilo, né? Não, então. Tinha que... Opa! Você viu isso? Ah, dá pra cair. Fim da fase. Conseguimos o Kong. E olha o DK lá. Se der pra pegar, né? Isso. Ah. Capacete é bom, hein, cara? Pequena força física que... Pode acabar? Pode sim. Pô, mas eu curti essa fase. Mó interessante, né? Cheia de emoções. Uhum. Vamos então voltar lá e pegar o bônus que falta.
Que eu acho que logo depois da Joaninha, se não me engano, né? É, tem um pulo que tem várias bananas, que é um pulo triplo ali. Entendi. Pulo duplo, e tem um pulo com a Joaninha, e aí é um buraco. Pelo menos pode cair nos buracos desse, você pule rápido. Exatamente, mas é meio difícil. Nossa, 74 moedas. 70... Opa! Desculpa, eu entrei no bônus, mas é que eu tinha ficado tão... Exaltado. Ter feito aquilo de novo, né? Que desviou da morte. Desviei da morte. Ah, vai ter que ser contigo agora. Bora. Bora, bora. Ué? Que isso? Ah, esse jogo tá... O hitbox é estranho, hein? Nem sei o que aconteceu. Pulei por cima do bicho e morri. Na reta. Ui. Uma dessa. Tá chegando. Deu pulo triplo. Boa. Não. É, isso aí, agora é Joaninha e é o próximo. Boa. Coletar 20 estrelas. Que eu aposto que vão ser tudo em sequência. Ufa! Bem. Não foi tão difícil quando imaginar, mas bem que deu uma. Deixa eu só pegar a última letrinha. Que isso, faz um modo mais difícil. Ok. Então vamos lá, mais um Swank Side Show, só vou entrar aqui pra ver se tá tudo ok. Mas. É, não tem nada de bom aqui, porque quanta moeda a gente já tem, né? Então vamos direto pra próxima fase mesmo. Eita, tem tipo um negócio flutuando lá na direita, né? Meio que num guindaste. Mas será um mundo perdido? Mundo perdido? Quem sabe? Que é uma fase boa nesse mundo. É, Ripsaw Rage é tipo... A ira do Ripsaw. Alguma coisa de... Rip é tipo... Rest in Peace. Não, pode ser Rest in Peace, mas pode ser também tipo... rasgar, né? Rasgar e cortar, de encerrar, alguma coisa assim. Ah, eu não acredito! Meu Deus! Como se não bastasse mais uma vez esse tipo de fase, né? Agora tem uma serra gigante querendo pegar a gente. Pegou. Nossa, pegou, né, na verdade. Eita, gente. Toda sambando. Travamos lá embaixo. Porra. Ratos mutantes acabando com a gente mais uma vez. Vamos que vamos. Tem coisa aqui? Não. Tem coisa aqui? Não. Acho que não tá tempo de ficar procurando, não. só pra dar uma... Opa, aqui tem coisa. Aqui, né? Tinha, na verdade. É, mas não era nada de útil. Desculpa. Sem problema. A gente aqui vê, né? Vai que tinha um bônus lá. É, o barril era pra matar o bicho e aí... É, exatamente. Ser ou não ser? Eis a questão. Já pego o K aqui. O K aqui. Ah! Nunca vi isso! Como que... Ah, enfim.
Tô de olho pra ver se aparece uma coisa interessante. Opa! Bom bônus! Bom bônus! Bom bônus! Ah! Errei o pulo, não acredito. Roubado, né? Ah, bacana. Dá um beijo na mesa. O beijo da morte. Nem vou me arriscar lá. O bônus sim, óbvio. Acha a moeda. Vamos rápido. Ô, girinho, não é agora pra fazer girinho, não, pô. Ai. Bom, o barril tá à direita, é só jogar. Não, eu tô ainda. Não dá tempo. Que, onde que eu fui parar, pô? Não dá tempo. Passa por ele, rápido. Ah, não deu tempo. Ah, tá, entendi o que você quis. Não, nem pensei nisso. É, foi, eu pensei na hora também. Aqui embaixo deve ter coisa, né? Mas. É, talvez. Não. É, aí não dava tempo mesmo. Mas provavelmente travou o negócio também, né? Boa, boa. Bônus. Achar a moeda. Nem vou girar nem nada. Nem vou pegar aquela moeda, ó. Não, era uma. Ah, tá. Era um red herring, né? Just. Opa. Um bom que vamos. Boa, um bônus a menos. Ai, não deu muito certo o que eu tentei fazer. Vai rapidão, tem aquela parte lá embaixo pra tentar abrir depois. Aí, ó. Não tem nada. Nossa, absolutamente nada. É. Aqui talvez? Não. Aqui onde você tinha. Acho que nem era pra ter gasto aqui. Bom, enfim. N. Navio. Boa. Ah, tá bom que eu vou pegar isso. Boa. Velocidade de reflexos em dia. Isso é bom. Onde que tá o próximo bônus disso? Ai. É, agora tem que correr mesmo. Eita! Ah, é, tem que pegar. Teria que pegar o. Não, eu morri. É, teria que pegar o barril e. Ah, tá. Claro, o bônus. Opa. Aquela bananinha lá também tá esquisita, hein? Acho que poderia ser um bônus. É. Mas é tipo, se não tiver nada, você morre, né? Não, mas geralmente quando tem coisa assim, o jogo recompensa, sabe? Tipo, como que eu posso dizer? O risco, né? Não, Kong tá concluído, pelo menos. Beleza. Isso,
tem que ir rápido agora, que agora que vem um barril. Ah, pega aí e joga na beira, na vespa. Ai, simplesmente. Ai. Tudo bem, vamos tentar pegar a banana lá, aquela banana é estranha. Quando ela aparecer. A esquerda, isso. É aí a banana. Vai aí, vai atrás dela. Isso! É pra esquerda. E você tá invencível também, não se preocupa. Isso. Aí pega esse negocinho aí. Acho que agora ele mesmo. Nossa. Isso, tem que jogar aí pra. Aqui, né? Isso. E bate no casco. Isso só. E um jeito de outro calculado. Deu certo. Calculado. Tem visto ver aí? Ó, que tá aí. Isso, pula aí, não, tô brincando. tem coisa pra direita? Não, né? Pô, é só acabar a fase, depois a gente. Aqui, né? Depois a gente vai no bônus. Bom, então vamos atrás do bônus que faltou. Agora, ô droga, não fui rápido o suficiente. Pega aí, Jean. Isso. Pega aí. Joga. Isso, ufa. Agora é só não errar o bônus, né? Esse bônus que eu amo ainda. Isso, invencível. É só pegar as que vêm pela frente. Mas essa serra indo pra lá e pra cá também não ajuda, né? Não, eu tô ficando tonto aqui. Ah, que bom que tinha uma de salvaguarda, hein? Acho que tinha 16 bananas no total. E eu perdi uma, mas... Que bom. Tá pra acabar a fase já? Ou tem mais já, é pra acabar a fase. Só. Vou acabar com o estilo, pegar o caminho normal agora pela G. Aí... Sobe aí em cima. Bom, era aí o fim da fase, né? Enfim. E um beijinho no rato pra acabar. Um beijinho de leptospirose, né? Pra acabar. Ah, e um lugar pra salvar, não que a gente precisa tanto. Ela ainda está jogando, virou jogando. Não vai se preocupar se a gente salvar o jogo, né? Então, gente. Então essa daqui vai. Quarta fase a próxima, né? Blazing bazookas, é tipo bazookas que estão. Pegando fogo, sei lá. Soltando fogo, né? Alguma coisa assim. Deve ser aqueles pássaros novos. Eu vou mudar pra você porque eu tô cansado de começar. Beleza. Busca da fase louca. Ó a bazucona do cara! Ah, nem dá pra fazer nada. E aí, cara? Posso cair em cima da sua bazuca? Olha só, hein? Eita! Esse daqui é raro, hein? Acho que... Craft nunca foi tão fácil. Se eu não me engano, esse daqui é o primeiro dos quatro barris de DK que de fato tem no Tuft. Opa! Aproveite que eles são raros. Opa! Física muito boa. Eita, que raios é isso? Um ácido? Ah, já sei até o que vai ter que ser feito agora. Bom, dá pra ajudar um pouco com o pulo dela, né? Eita, nós. Antes de ir pra lá, vamos ver se tem coisa aqui pra direita. Não, não tem nada pra. Vai que tem um negócio naquela gosma, né? Mas enfim. TNT, tô vendo. Tem coisa aqui. Não, mentira, não tem. Tem a morte certa aí. Ai, que vergonha, a gente não sabe o que faz. Né? Não, pera.
Essa aranha. Ah, talvez é um bônus que tenha lá pra frente. Ou tenta fazer um pulo no ar pra direita. Vai que tem uma coisa lá. Ah, não, mas joga o barril. Bom, em alguém, né? Sei lá. É, tento... Ah, olha de novo aí. Bom, enfim. É, não tem nada, não. Tá, mas deve... essa aranha aqui. Não, pode ser que ela volte pra trás depois da fase. Ó, oh, TNT. Talvez seja pra abrir alguma parede. Cuidado pra não explodir ela. Vai pulando os TNT e depois joga no carinha lá que tiver pra frente. É, aí ela. Ah, é. Aí talvez tenha que voltar lá atrás pra conseguir um bônus com ela, né? Entendi. Acho que é em cima tem que ir com a aranha. É, provavelmente. Bom. Ha! Ah! Claro, foi, né? Foi. Claro. Ah, foi? Nossa. Uhum. Realmente não tinha visto. Deu um bug, ele pensou se ia morrer ou não, e morreu. Pensou se ia morrer ou não, né? Que tem coisa? Não, né? Tem que estar naquele outro buraco ali na direita. É, eu vou voltar lá pra trás também. Deixa eu ver se tem coisa aqui. Sim, só, acho que aqui que é a continuação da fase, né? Ah, aqui deve ter coisa. Ah não, mas se bem, esquece. Acho que aqui deve ser. Depois vai voltar a gente lá atrás. Então, bom, vamos primeiro aqui no buraco do Jumper. Desculpa, isso ficou muito. Isso ficou muito feio. Desculpa, nossa. Jumper. Sem problema. Como é que passa disso? Fazendo expand. Ah, então não dá pra acabar com ele. Deixa eu ver primeiro o que tá. Sei lá, a gente. Vamos ver o que tem no bônus logo, né? Aí se por acaso for antes daquela marcação lá do. Achar a moeda. A moeda está aqui? Não. Tô fazendo um Bash the Berry sem querer aqui. E também tem que. A moeda deve estar aqui no fim, né? Ah, que bom que eu já acabei com as duas. Né? Moedinha. E eu tenho um pouco de vantagem por causa que eu controlei muito essa aranha no Donkey Kong Country 2. Então, eu já tô um pouquinho acostumado com ela. Então, você quer voltar até lá atrás pra pegar a placa de aranha? Não, a gente faz isso depois. Primeiro, tem coisa aqui que eu tô vendo. Aqui só dá pra... Que raio é um barril S? Super. Bom, tá, né? Parece aquelas caixas do... Vai cair nele, acho que vai cair nele. Cai em cima dele. Ah, mudou, agora ele tá jogando barril de ferro. Tudo bem, é só a gente... Opa. Foi. Ai, que delícia. Nossa, desenterrei um meme agora. Ai, meu Deus. Bom, aqui a gente dá pra ir depois. Pera, vamos correndo. Já volto. Já volto? Bom, enquanto eu espero o Jumper voltar, né? Tem um poema pra contar. Thank you.
Ai, ai. Acho. Eu quero aranha, amiguinho. Obrigado. Bugou tudo o negócio. Literalmente bugou tudo. Oi? Pausou aí. Ah, não. Desculpa. Pera aí. Foi mal. Mas não tinha entrado? Não, mas eu acho que a internet aí do escritório tá fraca. Vamos, dona Aranha. Vamos lá. É isso. Esse jogo tá de sacanagem com a gente. Eu acho que eles literalmente só fizeram essa parte aqui pra. Pra gente. Não explorar o mundo. Não poder o resto, né? Ah, desculpa. Nossa, fiz uma coisa. Bom, pode continuar a fase então. Ah, é isso, eu tirei bastante. 3 metros. Você melhorou no meu recorde por 2 metros, Jumper. Nosso recorde continua imbatível. Deixa eu te ensinar os comandos então, né? O A pula, o X joga o X joga o. É, isso daí faz o negócio. E o X é o ataque. Entendi. E você pode mirar pra cima também o negocinho, a teia. Posso? Tipo, aperta pra cima e B. Isso. Ou pra baixo e B, entendeu? Aí dá pra fazer esse tipo de coisa. É, basicamente é isso. Tenta então ir no barril. Eu acho que é o jeito certo, né? Vamos ver pra esquerda o que tem. Ou pra. Não, aí é só o cara com a. Quem desse jeito? vamos lá. Explorar tudo aqui. É, acho que é pra esquerda a primeira, mais interessante. Que raio, isso parece uma gosma. Então, o que que eu faço? É um S com TNT aqui. É uma boa, acho que é pra mudar, não é mais TNT aquele negócio lá depois. Ah, tá. Isso. Tem coisa aí no canto superior esquerdo, talvez? Acho que nada, não. Enfim. Bom, vamos indo então. Isso? Esse salto eu não confiava, não. Bom, não precisa. É só ir pra Dona Aranha que talvez tenha um bônus com ela depois, né? Uma plaquinha lá pra. Ai, como é bom trapacear, né? Isso, né? Aí, ó. O bônus do aranha. Quantos cachos essa aranha merece? Um balão azul. Não, um balão verde, velho. Quase. Passou longe, na verdade. Nossa, o lag aqui tá uma maravilha. Acho que é pra esquerda, né? Ui. Nossa. Ah, mas acho que tinha coisa lá embaixo, Jumper. Naquele buraquinho, talvez. É, né? Aqui embaixo, né? É. Nossa, ainda a letra N? Caramba. Ah, acho que talvez tenha coisa pra baixo lá, pra esquerda, né? É, eu vou cair. Absolutamente nada. Mas tudo bem. Ela parece que tem uma parede. Isso.
Vou pra esquerda ou... Não, não. Tinha risco. Pulando em cima. Ah, é. Talvez pulando em cima dos barris, né? Talvez. Mas acho que não vai dar certo porque eles estão... É, teria que ser contra. Então nem arrisca por enquanto. Se precisar de coisa, a gente vê depois. E ali, então... Não, não. Aí nem tem como fazer nada por enquanto. Aí sim você vai ter que fazer o pulo lá. Pular em um barril. É só ir apertando pra direita, tá? Tá. Nossa senhora. É, um pezinho de diferença. Tentar então aqui. É, enfim, né? Perdemos vidas à toa nisso. Não, então, mas tenta depois girar seu cabelo. Ah. Ah, tá. Foi sem querer, na verdade, que eu caí. Mas eu não vou tentar de novo, não, porque. Não tem nada mesmo. É melhor completar o combo. Isso. Ó, já, penúltima letra aqui. Ah, esses croques da vida. Nossa, até ouvi eles de novo. Não, lá não tem nada. Agora eu posso tentar ir lá pra esquerda, né? Imune? Ah, desculpa, nossa, mas... É, ainda... Ah, eu acho que se entortar pra direita... Ah, bom, mas eu vou tentar com ela porque é mais fácil. Então, só se você cuspir pra esquerda o barril... É, é isso aí. Ufa! Acho que aqui já é o último bônus da fase. Só achar a moeda. E chegar ao fim, claro. Oh, droga. Ah, só isso? Uf. Achei que ia ter mais um monte lá em cima pra... Parecia. Ficava aliviado. Só... Aquele buraco era justamente da saída do bônus. Ah, aqui que foi o pezinho, né? Ué, aqui não tem nada aparentemente. E aqui embaixo... Ah, você tá de brincadeira, eu achei que tinha ácido aqui. Por isso que no que... Ai, ai. Ainda faz aqui? Uma moeda de prata. É, a gente já tem... Ai, droga. Vai indo pra direita. Ai, meu Deus. É o bônus. Não, baio. Isso! Ah, não é a última fase. Não é a última fase. Ai! Sorte, hein? Boa. Ah! Bonito. Droga. Não, mas então. Ah, tem que terminar a fase. É, pegou tudo. Eu acho que o chefe é aquela coisa na direita depois no guindaste. É, a gente já pegou tudo, né? Mas tem que acabar a fase. Tomar cuidado. Pois tem coisa aqui, né? Opa! Ô, oh, tinha duas vidas aí, três vidas, né? Balão azul. Olha só. Totalmente na cagation. Quase perdeu uma no processo, mas... Opa! Ai, Deus faz. É, conseguimos morrer no último segmento, né? Ufa. Não, mas tudo bem, essa fase era tensa. É tensa, na verdade. Agora uma fase fácil pra compensar. É, vamos ver. Crane Corporation. Não. Low G Labyrinth. É tipo o labirinto da baixa gravidade, eu acho.
Oh, não. Nossa senhora. Combinando nossos dois favoritos, né? Meu Deus, olha, baixa gravidade mesmo. Uou, estamos no espaço jumper. Estamos na Moon. Estamos na E-Moon. Cadê um tom de esmeralda aqui? E eu morri na primeira vez. Mas era uma vespa vermelha. Ah, ufa, aqui não dá pra ir. Só pro outro lado. Ai. Eita, o negócio é tenso nessa fase, hein? Acho que eu tenho que esperar elas irem lá pra cima. Isso. Tem coisa aqui? Não, nem dá pra... Ah! Não, nossa, só pra ela ir devagar. Caramba. Gravidade baixa e... Nossa, aqui tá sacanagem também, né? Ah, pera aí. Isso aqui precisa fazer um negócio bem... Ah, é só não pular tanto assim. Nossa, o crocodilo tá em slow motion. Ah, tem coisa aqui, hein? Tem um monte de banana. Tem banana, né? Tem literalmente banana. Ah, só acho que essa aqui ajuda já. Tem literalmente bananas, uau. Estou na lua. Opa. Opa. Ah, foi sem querer que eu caí aqui embaixo. Opa! Ah, não, não. Ah, se foi o Kong da vida. E como tem que fazer a fase inteira mesmo, melhor suicide, né? Aí você não consegue se matar. Verdade. Tem um ponto ali em cima. É, então, a gente vê ele na próxima. Logo depois da letra O. Logo depois da letra O. Vai dizer que tinha mais uma moeda prateada. Ah, meu Deus, os caras querem... Não tem nem mais o que comprar, pô. Cadê uma lojinha nova pra fazer o nosso, nossa alegria? Aqui a letrinha O. Não, pera aí que aqui o melhor não é pular, não. Tipo, pro bônus vai precisar dos dois. Ixi, será? Bom, tudo bem, né? A gente vai fazendo a fase, depois a gente pega o bônus, pelo menos. É em cima, vê se dá outro. Né? Ué, mas... Ah, se você me joga... É, né? Entendi. É difícil aí, né? Porque tem que ser... Andar com você aí, te arremessar. É, realmente. Ah, nem vi que tinha. Tudo bem, melhor assim. Eu vou então fazendo pra ficar mais fácil, tá? Aí beleza. Quando a gente chegar lá, você me arremessa. Agora, Jumper. Ixi. Bom, é só você esperar elas irem pra direita, você pula e me joga pra cima. Deixa eu montar o pulo aqui. Tá. Só esperar elas irem pra direita. Não posso te arremessar. Não posso correr, né? É. Sim, ó. Boa. Boa, vamos. 80 estrelas? Meu Deus. Deixa comigo que eu acho que essa daqui. Isso, é. Pelo menos um pouquinho já ajuda. Ô, droga. Acho que era melhor sair pulando. É, também acho. Acho que vai dar tempo, sim. Aí é lá no começo que fica o negócio, né? É aqui. Boa.
Ixi, passarinho. Quer ter o luxo de ver o passarinho? Não, pode ir, pode ir. Eu tenho luxo, então. Deixa eu ver pra... Ah, aqui ó, é o bônus. Tá, vamos ver o passarinho. Roxo? Esse passarinho tá intoxicado. Ah, ele não consegue fazer o ataque, que droga. Ele é invencível, será? Não, tem lá o... Agora dá pra ir pro bônus. Nossa, será que era com passarinho? Eu acho que era. Mas tem coisa aqui, tinha uma vida, ó. Daquele lado. Ah, será que agora que a gente tem que ir pra aquele lado? Ah, passar aqui no meio? Vou tentar, né? Ou passa no meio ou o papagaio invencível. Não, passa no meio. Ele é invencível porque tem o iconezinho no canto inferior esquerdo. Eu achei que tinha voltado essas vezes aí. Tá bem esquisito esse barulho. É. Não dá pra pegar ele não. Ah, desculpa. Sem problema. Vamos indo. Outro barulho. Será que dá pra pegar ele? Ah, agora acho que vai ter que pegar. Com um B, talvez? O A? Não, tô pra todos os botões. Eita! Opa! Não é que dá mesmo? É... Ué, como é que eu fiz isso? Mas tem que segurar quando você tá em cima. Segurar o B, talvez? É segurar o X. Ah, o X. É, vai ter que matar elas pro bônus, eu acho. Agora tenta passar pra direita com elas. Não sei se foi uma boa ideia, acho que é mais fácil ir por baixo, né? É, tenta ver o que tem lá embaixo, então. Primeiro. Aí depois, se precisar, a gente... Nossa, tem um nada embaixo. Entendi, é pra passar sem matar. Aqui é o modo pacífico. Final pacifista do jogo. Não mate nenhum inimigo. Só os chefes. Melhor que elas vão subindo, eu acho. Opa, aí tem que ir pra direita, né? Jesus Cristo. Tá bom, temos um N. N. E aí também é quando elas forem pra baixo, né? Aí passa. Será que tem coisa lá em cima, lá embaixo? Vamos ver com calma. Que parece a continuação, né? É, exatamente. Ah, embaixo essa tem coisa, tá, hein? Bem frenético. Lá em cima, talvez. Vê primeiro lá em cima. Ah, tem que pegar a TNT e depois jogar lá de baixo. Ui. Aí depois... melhor não arriscar passar por aí ainda. Dá pra talvez ir pela esquerda, mas tem que jogar lá naquela de baixo. Será que eu solto daqui? Melhor não, né? Senão... Acho. Ai, nossa. E aí solta daqui, talvez. Isso. E terá aqui um bônus. Bash the Berries. Nossa, vai ser tão divertido. Nossa. Ah, agora você usa o ataquezinho. É o normal. Isso. Mais um aqui. Boa. Isso. Isso. Só esses dois acho que faltam. Tem mais um aí embaixo. Mais dois aí embaixo. Ai. Eu só apertei pra direita pra ele virar, ele foi indo, deu um beijinho, que droga. Acho que é pra cima. Ah, agora não dá pra isso pra voltar, eu acho. O bônus já cortou um pedaço. Aí cortou aquele pedaço da Vespa lá em cima também. É, mas agora a gente tá indo pra baixo, né? Opa, isso daí acho que é pra matar o carinha lá do... Ele tava quase invisível lá. Ó, uma vidinha aí.
Mas esquece a vidinha por enquanto. Acho que tem coisa mais importante lá em cima. É, não tem, mentira. Pode jogar no. Ah. Sim. Ah, tá. Deixa a vida. Ou se quer a vida. Não, não, pode ir, fica à vontade, você decide. Ah, vamos pra direita então primeiro, né? Porque se ele fala pra esquerda. É, aí acho que tem um bom. Olha os seus nêmesis aí de novo. Jesus. Isso. E embaixo deve ter coisa. Nossa, agora sim isso parece um labirinto. Olha as vespas aí. Bom, dá pra pegar esse negocinho aí, né? Não, pra esquerda eu acho. Aí a gente já passou do jumper, é pra esquerda. Nossa, eu tô perdido então. Agora eu entrei no labirinto, né? É, melhor não gastar. Ah, não. Tem que gastar em um deles, pelo menos, eu acho. É, e agora tenta passar pela esquerda. Isso. Nossa. Fiquei. Vai. Ah! Nossa, esse hit. Ficou no moicano do. É, hitbox. Bem que eu tenho um pouquinho de culpa aí, né? Mas. Não. Vamos ver primeiro o que tem pra cá, né? Eu nem sei onde a gente saiu do bônus. Aqui, então. Não é onde eu desci. Ah, a gente tá. Nossa, aquilo era a volta. Olha o que o bônus salva pra gente. Nossa. Bom, agora ferrou. Agora vai ter que ser ninja. Meu Deus. Calma aí. Ah, não deu. Tem que ser mais rápido que isso. Vamos. Bom, a gente tá entendendo o labirinto, pelo menos. A gente fez o bônus? Passou o bônus. Eu morri, não, o outro a gente fez, mas esse eu morri no final. Ah tá, verdade. Vamos, papagaio. Isso aí. Meu Deus. Isso, vamos. Boa, só mais dois agora. E depois de baixo. Pronto, acabou já. Só pegar a moeda. Boa. 41! Muito bom. É, agora tá. É seguir as setas, né? Pra não fazer mais cagation. Tá. E. É, aí você pode jogar naquele carinha lá pra pegar a vida e o. E o. Só pegar de lado, nem se preocupe em jogar nele, só andar um pouquinho de lado que. Então, mas eu tenho medo de virar pra direita e morrer aqui. É, vira em cima e aí você desce pra baixo. Tá. Isso. 90, hein? Agora é ir pra esquerda, não tem nem o que pensar. O que que tinha pra direita? Né? Era a volta. É. Era o caminho que, normal que acabava aqui. Entendi. Ah, nossa, que indecisão. Ah, é pra esquerda primeiro, então. Putz. Depois acho que vai ter que pegar outro, hein? Outro barril. Meu Deus. Tô tentando devagar. Isso, porra. Isso. É, ele voltou o barril. Aí o pássaro, a vespa voltou. Não, mentira, não voltou. É, né? Ah, é o cara da moeda de cá. É mais um barril, será? Ah não, pera. Eu acho que ele vai dar pra você barril. O barril. É isso aí. E tem que jogar nele, tá. Não. E você tem que pular e pula, é melhor pular e. É. Pular e depois você. Pular aqui, ó. Não. É melhor pular na direita. E aí você fica. Nossa. É, eu ia falar pra ficar ou em cima dele aqui? Ou no cantinho. Agora já era. Eu tentei subir nele, na verdade. Ele me quicou. Ó. Tentei. Ele tava me empurrando. É, tinha que jogar no meio, entendeu?
pular, jogar, e aí sim você jogar antes de cair, na verdade. Agora tem que ir pra baixo. É, não tem mais jeito. Vamos pegar logo essa... Ué, nossa. Então é pra esquerda, não, deixa pra lá. Tem coisa pra direita? Ah, tem um barril! Um barril! Um barril! Que bom! Uma second chance, será? Ah, ainda bem que ele volta, hein? Ia ser engraçado, né? Mata às vezes. Pode fechar. Eu vou tentar pular e arremessar aqui. Isso, faz isso. Não, tem que pular e já indo pra direita, e aí você arremessa no ponto mais alto. Entendi. É, então, quase deu certo mais. Agora. Bom, tentativas infinitas, pelo menos. É, agora dá até pra ficar esperando em cima dele. Vamos. Vamos ver se tem coisa pra direita? Vamos ver se tem coisa pra... Não, coisa pra direita, pra outra esquerda. É um labirinto mesmo. Aqui já mata as duas, já aproveita, né? Ah, o AG aí. Lá. Ufa. Pong Zin Mechanos. Vamos ver o que tem na esquerda então, primeiro. Aqui vai ter bananas. Tomara. Opa, pegou uns caras lá. É, vê o que tem na direita primeiro, né? Melhor pegar o barril. Ah, não, é na direita mesmo, porque é a volta. Vê o que tem na direita primeiro, então. Aí depois a gente vai pra esquerda pra acabar. Isso, vê o que tem aí na direita. Nossa, é um labirinto, não tô vendo mais nada. Tenta pular embaixo, então. Tem certeza? Não sei, acho que... É, tá falando pra pular, né, talvez. É, acho que é melhor não... Aí é só a volta, é melhor ficar nessa. É, de volta, acho. Pra esquerda, hein? A gente vai primeiro pra esquerda ou pra direita, Jumper? Acho que pra direita ali tá com corte no final da fase. É, então vamos pra esquerda primeiro. Aí já aproveita e dá nesse daí de baixo. Boa. Olha que tesouro. Ah, invencível. Aproveita e vai correndo pra direita quando você pegar isso. E aí é temporário o negócio, né? É temporário. Já mata as vespas em cima. Boa. Já pega o barril, eu acho. Não, vai indo. Não adianta barril, porque agora essas daí são invencíveis. Tá bom, né? Isso é verdade. Que tristeza. Bom. Ah, Greg, vamos lá. Não é essa porra. Isso. Nossa. Opa. Nossa senhora. Agora comprei. Isso. Meu Nossa. Deus, Didi Pong, para de andar que nem um louco. Último, hein? Isso! Oh! Ai, que alegria! Fiquei muito feliz por ti, cara. Conseguimos tudo. Senhora. Conseguimos tudo. Esse mundo, acho que deve ser o mais divertido até agora. Tanto na diversão quanto na sofrência, né? Jesus Cristo. E finalmente, Chaos Carnage, que é tipo a carnificina do caos. Nem quero imaginar o que nos espera. Mano, que raios é isso? Bzz, click, inimigo deve ser destruído. Ai. Nossa, não pode nem passar por baixo disso? Gente, você quer que eu tente acertar alguma coisa nele? Tenta, vamos. Tem que fazer sem tomar dano, mas a gente precisa ter uma ideia primeiro como... Eu não tenho ideia do que fazer. Você vai pular nessas plataformas ali? É, que parece mais umas lâminas, né? Você deve ser destruído. Vocês devem ser destruídos. Ah, eu acho que tem que passar por baixo quando ele ainda tá assim. Mas agora não dá pra passar por baixo. Nossa, ele fez um moonwalk aqui agora, no lag. É, tem que pular nas plataformas e acertar lá em cima. É,
nas lâminas. Isso. Pular. Ah, meu Deus, como é? É. Entendi. Isso não tá certo. É, acho que a gente entendeu agora mais ou menos como que é. Então passa por baixo e acerta. Isso. Se eu não conseguir essa, aí depois eu deixo você tentar a próxima. Manda ver, cara. Roubou, sei lá. Ixi, agora ele vai jogar esse negocinho, tem que ser na próxima. Ué, tá. Eu acho que não... Perdeu um segundo de distância. Agora foi. Ai. Isso. Deixa eu matar. Tentar uma vez pra pegar o jeito. Ah, se conseguisse passar o fogo. É difícil esse fogo, realmente. Agora eu vou deixar contigo, tá? Beleza. Se você apertar o X, ele vai mais rápido, eu acho. No diálogo. Ah, eu acho que tava certo. Eu ia fazer um foguinho antes, né? Não sabia o que ia. É, tem que ser... Assim que tem uma janela pra passar, tem que passar, infelizmente. Acho que ele ia fazer mais uma, e aí depois... Vou dar parede. Entendi. E aí na próxima não precisa passar não, que ele já é as lâminas. Né? É. Vai. Eita! Não sei se contou como hit, né? Mas. É, nenhum acho que contou como hit. É, não sei. Bom. Vou te deixar de novo. Ah, não deu tempo. Opa. Ah, aí não tinha jeito mesmo. Você cai nesse lugar, já era. É pra esquerda ali, já era. Opa! E aí deu certo. É, mas deixa eu matar, velho. Se bem que a gente testou, né? Dá pra refazer o chefão, né? Dá pra refazer sim. Vai rápido agora? Essas plataformas estão no mundo 2,5D, né? É foda saber quando elas estão no nosso plano. Ai. Era bem. Boa. Ah, e agora ele ia parar. Só que ele tava indo do outro lado, na verdade. É. Eu nem sei quantas foram, acho que 3, talvez, e de volta. No meu caso foi... É, não, é, são 3 vezes que ele bate na parede, eu acho que é assim. Isso. Agora. Isso. Tá, ah, boa. Aí ele faz mais curto. Exatamente. Caos Carnage. KK. Várias risadas. KK.
Nossa, eu até já desistiu dos diálogos. Valeu, eu não tô sabendo. Eita, nós! Agora o negócio ficou louco, hein? Jesus Cristo! Isso é pra traumatizar a criancinha. E aí? Ai meu Deus. Você tá 35 vezes. Que nossa. Isso, velho? Do nada. Eu tô meio nervoso. Do nada saiu laser. Ai, morre logo, pô. Pô, já saiu 5 vezes, mano. Não pode estar certo isso. Não está certo. Sacanagem. Não, mata ele ainda. Vamos deixar pra conseguir quando. Tá. Porque quando a gente consegue a conquista junto com a primeira morte, eu acho que o gosto é mais especial, né? Beleza. Não, pode ir. Pode não, ir. Quer que eu vá? Nossa, já pegou o jeito aí, tá louco, tem 5 entre 3 fases o negócio. Nossa, não, esse chefe aqui, o negócio é tem. Ah, ô, droga, quase. Eu acho que no começo é meio devagar. Você viu o capacete, o cara começou a lançar raio laser. Igual. Ai, ai. Eu achando que ia ser só um soquinho de luva que tinha que desviar. É, pois é, né? 2. Ui. Três. E agora? E agora tem que ficar correndo pra esquerda e pra direita pra. Ai! Não, ainda. É agora, né? 4, acho que são 6 vezes. Só tem que tomar cuidado quando acaba o terceiro tiro, pra não cair no centro do mapa. Acho que agora você tá tranquilo. Ai, droga. A próxima. 5. Opa, ah, na próxima. Ziquei. É possível. 6. Ai. Os Kongs vencem. Não computa. A próxima vez, Chaos irá vencer. Eu não quero ter próxima vez não, cara. Obrigado. Outro você skin? Você bateu a sexta vez, não veio o item. Eu falei, ferrou, né? Bater 15 vezes nesse vídeo. Ah, é verdade, cara. E depois a gente vai esquiar, pelo visto. Entramos pelo cano que nem o Mario, saímos pelo cano do outro lado. Caramba, Jumper do céu. Essa foi tensa. Onde entregamos esses itens todos? Vamos esquiar então, né? Tem algum lugar pra esquiar? Dá pra ficar rodopiando aí. Um queria correio,
outro que... Ah, esse daí que é flor, não é esse? Ah, lá, lá em cima, talvez? Vai aí. Vai pra direita. Não, não é. É pra baixo, então. Um queria correr e o outro queria o que mesmo? Canhão, né? Mas a gente não tem canhão. É munição. Talvez esse cara faça um barco que suba... Suba a cachoeira. Vocês acharam dois skis? Incrível! Agora tenho todas as partes para fazer a embarcação suprema. Esperem, Kongs, eu te darei o meu melhor barco de todos. Uau! Eu consegui uma característica turbo que vai deixar você para novos lugares. O Turbo Ski. É só pressionar Y ou X do Xbox. Vejo vocês depois, Kongs. Vamos subir cachoeira. Olha a velocidade disso, pô. Então, ó. Eita, nós. Vai lá, então, na cachoeirinha que acho que tem o... A praiazinha. Até tão rápido aqui, o negócio. E aqui temos a caverna escondida, né? Disfarçada. É, quase um giro. E mais um passo pra vovó. Vamos ver o que mais tem. Tem mais um lugar com cachoeira, eu acho. Ah, será que tem outro mapa lá pra depois? Então, aqui no mundo tem a cachoeira, né? Mas aí dá pra entrar com um barco aqui dentro, será? Não, acho que não dá, não. Só se fizer outro caminho. É lá pra... Lá pra direita, né? Passando aquela cachoeira lá em cima. Opa! Acho que aqui é o novo mundo, hein? E vamos pra esquerda. É o K3. Mas o que tem na cabaninha da esquerda? Não tô conseguindo ir pra esquerda. E pra direita? Também não. Tem mais coisa por aí, talvez? É... Tá com um cara aqui, ó. Aqui. Aqui. É, acho que sai. Tô clicando em X em tudo, uma hora ele sai do bar. É, tô vendo. Vamos ver, tentar passar por cima aqui. Pum! Já quebra o navio. É. Acho que é isso. Vamos ver o que tem naquela bandeirinha no K3? Que acho que talvez seja pra esquiar, né? Aqui no K3? É. É um mundo, na verdade, né? Travis Creepers. Bom, depois a gente faz isso, né? Porque acho que já tá bom por hoje, né, Jumper? Com certeza. Vamos salvar o joguinho, então. E aí a gente... Como se diz, para por hoje. Porque foi muito emocionante esse mundo. Valeu muito a pena. Parou de jogar o joguinho, viu? É, parou, né? Finalmente. Tá fazendo exercício, né? Só dorme e joga videogame. É, pegando entradas índices, 49%, a gente tá mais ou menos na metade do jogo, não contando acho que os mundos secretos, né? Ou contando, por causa que dá 105% no final, então a gente tá aproximadamente na metade. Ufa! Então acho que é isso, né? Podemos parar por aqui, Jumper? Podemos, sim. Bom, pessoal, valeu muito esse episódio, foi muito divertido de fazer, sabe? Deu pra... Dá uma bela aliviada assim nas tensões diárias. E espero que vocês tenham aproveitado essa aventura com a gente. E ficamos por aqui então. E a gente se vê então no próximo mundo com o Jumper só no Spin Me Round aí. E vemos vocês no próximo mundo 5, que será o K3, o mundo das neves. Então é isso, pessoal. Até mais, tenha um bom dia, boa tarde, boa noite. Valeu muito pela sua audiência e fui! Falou, Jumper! Falou!